pessoal. Ó, oh, Larissa acertou, pessoal. A Larissa acertou a trave. A Larissa salvou a turma. Larissa campeã de acertar na trave. Aí, Wagner, muito obrigado aí, Wagner. Obrigado, professor. Agradecer aí em nome da Panini, da DQA aí, a parceria com a escola de vocês aí, obrigado. Cracknet Vila Matilde. Cracknet Vila Matilde, vou tirar uma foto do pessoal aqui. E terça-feira você vai estar lá no PSG Itaquera. Isso, Itaquera, terça-feira. Tamo junto, então. Valeu, obrigado, viu? Pessoal, vamos bater palma pro Wagner, agradecendo ele, pessoal. Obrigado, gente. Ó, tá, Larissa campeã, pessoal. Larissa foi campeã, pessoal. Todo mundo pega o papelzinho que tá colando e joga no lixo, hein? Não é pra deixar no gramado, beleza? Ó, Larissa foi campeão, pessoal. Larissa campeã. Palma pra Larissa, pessoal. Palma pra Larissa.